rápido é melhor, mais gostoso. É tão rápido você nem vê. Rapidinho. Agora eu vou testar aqui na escada, ver se funciona bem. Eu acho. Thank you.
ajustando aqui, ó. Vocês estão enganados, eu estou testando meu equipamento. Seu povo! Por isso que está passando. That side going down the stairs, the opposite way is the way the place we've seen just before, but we are higher. Aqui, vamos descer para ali. Qualquer lugar que descer, sai lá embaixo nas coisas. Então vamos ver se a gente come alguma coisa por aí, tem que comer já. Lanchinho, né? Lanchinho. É que pra baixo aqui é que é legal, tem um lugar pra ir por baixo. Ai, pode ficar lá embaixo também. É, tá vendo? Tem uma florestinha aí, muito legal. Passa pra cá. Olha aqui. Tem aqui. Ali é bonito. Nós estamos descendo já pela pedra já. É taquara, né? Taquara ou bambu? Taquara. Ah, vai ser. Pessoal se espalhou aqui. É, chegou pra pessoa, né? A gente continua descendo para lá embaixo? Não, tem um finalzinho. Aqui dá pra ver bem o aeroporto. Se tiver algum avião descendo aí, é legal ver. Ah, não, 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 é. Só faz espuma. Só tem casa naquela ilha, graça, não tem mais nada. E o que é aquilo? As beiradinhas lá na casa. Vai descendo, descendo, nunca acaba, galera. Vai. Como é que faz uma montanha tão pequena, de olhando de baixo, tão grande vista de cima?
Tem mais coisa, né? Foi lá em cima da ponte da pedra. É a pedra mais alta, é essa aqui, né? É. Mas acho que aqui acho que é só o Cristo mesmo. Ele é acho que é graça. Criança imagina as coisas, né? Eu imaginava pão de açúcar. Vai pra lá. Vai pra lá, né? Que a gente desceu aqui, né? É. O Rubens tá filmando a escada. Ô, Rubens, um pouco lá em cima. Quer ir no banheiro, graças a Deus, viu? Subir.
algum dia a minha terra eu voltar, quero encontrar as mesmas coisas que deixei. Quando terei parar na estação, eu sentirei no coração a alegria de chegar, de rever a terra em que nasci e correr como em criança nos verdes campos do lugar. Quero encontrar a sorrir para mim, o meu amor na estação a me esperar. Pegarei seguiremos com emoção pros verdes campos do lugar. Esse instante que eu vivo a esperar, sempre a sonhar na minha grande solidão. E no sonho eu consigo transformar o frio piso do meu quarto nos verdes campos do lugar. Com meu amor a passear nos verdes campos do meu lar.